e Guaraditama. E justamente Ilha do Abrigo, porque quando o mar vira, fica revolto, que a gente fala, as embarcações que vêm de Santa Catarina, de Santos, aportam desse lado, porque a influência da onda para esse lado aqui é muito menor, então o mar fica muito mais em condição deles estarem parados. Tá. Né? Mas o objetivo principal dessa área é o quê? Fornecer abrigo para nidificação de aves e reprodução de aves marinhas. Algumas aves são oceânicas, elas nunca tocam o solo do continente, só que elas usam ilhas como essa, que são importantíssimas, para que essas aves possam colocar seus ninhos, que elas venham acasalar, fazer seu ciclo de reprodução e ter seus filhotes, e depois retornar. Então uma área como essa é fundamental para a gente garantir um pouco do que sobrou da biodiversidade do mundo, que está acabando. Estudos internacionais da atividade de uso público, ou seja, de visitação nessas áreas, diz que não é a quantidade, mas sim a postura do visitante que faz diferença. Entende? Então, 5 pessoas mal intencionadas com facão, motosserra e gasolina podem causar muito mais estrago do que 150 pessoas muito bem orientadas dentro de um regramento.